senhores, PT com PMDB, os dois, casalzinho, os dois juntos, que ficaram 13 anos afundando o nosso país, vocês pegaram o dinheiro do BNDES, mais de 400 bilhões, e investiram fora do Brasil. Deveriam ter investido em infraestrutura para trazer emprego para o povo, e não fizeram. Colocaram na Venezuela, colocaram na Argentina, no Peru. Está repreendido em nome do Senhor Jesus. Eu tenho o dia de hoje para falar essa farsa toda que é o cenário político do nosso país. Os senhores são tudo amiguinhos. Os senhores estão fazendo uma batidinha agora jogando vôlei. Um taca a bola, o outro corta. O alvo agora no momento está o Bolsonaro. Mas também eu tenho que falar que os senhores PT, junto com o PMDB, que Deus colocou do ladinho um do outro ali, os senhores estão 13 anos no poder, massacrando o povo. O que o senhor investiu? O que o partido do senhor investiu em quem? Infraestrutura? Desemprego, mais de 14 milhões de desempregados. Quem é o senhor? Qual é a postura que o senhor tem para tomar e assumir a cadeira de presidente da República? Eu estou falando isso para o Haddad, tá? Estou conversando com o Haddad aqui agora. 4 anos na política, quatro anos como prefeito, não fez nada para a prefeitura de São Paulo, quer vir presidente. Presidente de quê? O senhor tem que aprender muito, o senhor tem que caminhar ainda muito. Primeiro eu quero dizer à nação brasileira e identificar os culpados de estarmos com 14 milhões de desempregados. Representam eles ali, Meirelles e Haddad. PT, PMDB, afundar o país e botar o país nessa lama. Infraestrutura, saneamento básico, nosso país, em pleno século XXI, 50% do país não tem nem sequer saneamento básico. Aí você pega a estrutura PT e PMDB, os fracos ali, PT e PMDB, e sabe o que eles fazem? Vão investir fora do país. Eles vão dar emprego para trabalhadores de outra nação. Respeitamos todas as nações, mas os brasileiros estão passando fome, necessidade, miséria, desemprego. E os senhores? Os senhores têm que aprender a amar o próximo. Os senhores nunca passaram necessidade, os senhores não sabem que o povo está sofrendo, o que está acontecendo, e ainda querem vir, tem cara de pau, de vir aqui conosco, aqui para disputar a cadeira presidencial. Pô, vamos aprender um pouquinho, vai visualizar o que o povo está acontecendo, não dá para entender. Da próxima vez eu vou trazer um óleo de peroba aqui.